Fala galera, aqui oficial começando mais um vídeo. Hoje estou aqui na praia de Enseada dos Corais, Cabo de Santo Agostinho. Rapaz, a praia está lotada. Hoje a temperatura está ideal, está 29 graus nesse momento. Tem bastante gente na praia, você vai conferir tudo nesse vídeo. Tem gente demais, o sol está quente, tá maravilhoso demais. Enseada dos Corais, Cabo de Santo Agostinho, acompanha meu parceiro. O vídeo hoje está chave, hein? Estou diretamente do cabo. Deixa teu like e se inscreve no canal, beleza? A gente vai filmar tudo por aqui, vai registrar tudo para você aqui. Diretamente daqui da praia do Cabo de Santo Agostinho, que é Enseada dos Corais. Tá maravilhoso, tem bastante gente hoje na praia. Acompanha, filho. Deixa teu like e se inscreve no canal, fechou? Então, galera, tudo isso aqui é Enseada dos Corais. Se a gente seguir em frente, naquele pontal que você está vendo lá na frente ali, ali já é Cailheta ali, ó. Já é Cailheta, né? Que tem um monte de gente também por ali, já é outra praia pra lá. Mas isso é assunto pra outro dia, né? Pra outra vez que a gente vem aqui. Mas olha só, eu tô aqui pisando na água, olha que piscina maravilhosa fica, né? Bom demais pra o pessoal aproveitar, trazer as crianças, olha só. Olha a coloração daquela água ali, olha só. Maravilhoso demais, né? Aí você já vai acompanhando aí, gente demais hoje na praia. E eu vou dar uma volta, aquele morro que você vê lá em cima ali, ó, né? Ali já fica ali Gaibu, que lá na frente a gente já vai encontrar com Gaibu também. Só que esse trecho aqui que a gente tá aqui é a praia de Enseada dos Corais. Tem ali aquele manguinho ali. Vamos acompanhar tudo aí, beleza? O vídeo hoje tá maravilhoso, tá top demais. E aí? Posso ir lá? Então você vai vendo que o pessoal fica aí na mesa aí, né? Olha só. E pega aqui essa estrutura todinha aqui. Hoje é domingo, né? Hoje é domingo 29 de setembro. Hoje é domingo 29 de setembro de 2024. A praia tá bastante lotada. Aqui fica as estruturas, né? Onde o pessoal fica tudo sentado por aqui. Aí você vai vendo que é gente demais, né? A temperatura hoje tá 29 graus. Isso. Tá 29 graus e você vai acompanhando que é gente demais. A gente vai andar tudo isso aqui agora. Esse percurso por aqui, né? Maravilhoso demais. Acompanha. A maré mais baixa hoje foi 8:11 da manhã. 8:11 da manhã foi o pico mais baixo. Nesse momento tá enchendo. É meio-dia. Você vai estar baixinha lá para as 2:30 da tarde. Vai estar bem alto. 2:30 da tarde vai estar alta a maré. Aí você vai acompanhando aí a movimentação do pessoal, né? Gente demais na praia, olha isso, muito bom aqui, vice. É 25 quilômetros do Recife, você já chega aqui nessa praia. É, fica 25 quilômetros, tu tem duas opções. Tu pode vir pelo pedágio ali, Rota dos Coqueiros, ou se não, tu vem lá pela PS60, Cabo de Santo Agostinho. E de ônibus, você vem, pega o ônibus lá no Cais de Santa Rita, Prazeres ali. Você já vem, desce no Cabo de Santo Agostinho. E do Cabo de Santo Agostinho você já vem, já chega aqui com uma passagem só. Olha que maravilha. Gente demais na praia, se divertindo aí. Top demais, gente demais. Sem contar que o pessoal fica ali, ó, nas mesas por ali. Tem essa praia aqui conhecida como Manguinho, né? Olha só, essa praia aqui fica conhecida como Manguinho. Enseada dos Corais, município de Cabo de Santo Agostinho. Olha isso, gente demais, né? Você vai vendo que, menino, surpreendeu, viu? Tá começando só o verão. Gente demais, como você tá vendo aí. Fica aqui essas bancadas aqui, o pessoal tudo sentado, acomodado por aqui. Olha isso, gente demais, né? E quando a gente vai andando, e o que você vai vendo aí, ó, gente demais, e você não viu nada ainda. Vamos embora, vamos dar mais uma volta aí, que é gente demais na praia hoje aqui. Essa praia é uma praia muito visitada, por conta que a facilidade, né? O pessoal vem, faz piquenique por aqui, ó. Top demais, viu? Ainda tem ali essas piscinas naturais ali. O pessoal que não quer pagar a mesa, fica por aqui, nesse manguinho aqui, ó. Uma sombrinha maravilhosa aqui. Aproveitando aí toda a família por aqui, ó. Tem bastante som. Não posso nem demorar muito. Mas tá lotado, você vai vendo que tá lotado, ó. Vai vendo. Gente demais, né? Em toda a extensão, acompanha que lá pra frente é a área mais movimentada, é que tem gente mesmo. Nesse momento a maré tá enchendo, né? Mas fica aqui essa piscina natural aqui, que fica ideal para tomar o banho. E as crianças?
Fica tudo sossegado aí, como vocês estão vendo aí, ó. Olha só. As crianças que agradecem, ó. Bom demais. Olha a cor da água. Cristalina, olha a água. Brincadeira, velho. Bem limpinha a água, olha isso. E de acordo que você vai andando pra lá, a água vai ficando bem azulzinho. Ali fica aqueles corais ali, ó, que o pessoal também aproveita, fica em cima dele. E como eu falei, né, ali tá o manguinho, né? Olha lá o manguinho, né? Top demais, maravilha. Que praia linda, né? Que maravilha. Fica no Cabo de Santo Agostinho, Enseada dos Corais. A gente vai andando em direção a Gaibu, lá naquelas matas lá, depois dali, já fica, depois daqueles morros lá que você tá vendo ali, fica perto de Suape, né? Suape, fica também ali, Gaibu lá na frente, e você vai acompanhando, tem as estruturas aqui, ó, e vamos embora que tem muita coisa pra gente mostrar hoje aqui nessa praia. A cor da água é essa mesmo, limpinha, limpinha, olha isso. Rapaz, que maravilha! E você vai vendo aí, ó. Olha só. Gente demais na praia, hein? Cabo de Santo Agostinho. Vai deixando teu like. Conheci a praia, já tinha vindo aqui. Tá com a viagem marcada pra vir aqui nessa praia. Conta pra mim, deixa aqui nos comentários, fechou? E aqui, ó, você vai vendo que tem mais mangue. Tem esse manguinho aí, ó, também. Que é o destaque, é o charme daqui dessa praia, né? Todo mundo que vem aqui sempre quer conhecer essa praia, quer tirar foto, fazer registro aqui nesse manguinho aí. É esse. E o outro manguinho é aquele lá que você tá vendo lá, que a gente já passou por lá agora, né? E aqui fica as estruturas da mesa, o pessoal sentado aqui, ó. Bacana demais, né? Ali fica um hotel ali em cima, né? Que o avanço do mar também já tá estourando tudo por aqui. Faz mais ou menos 2 meses que eu estive por aqui, né? E fiz registro aqui também. Tava maravilhoso. Olha só a coloração dessa água. Olha isso. Meu Deus do céu, velho. Olha isso. Menino, limpinho demais, velho. Olha isso. Olha só. Rapaz, olha a vontade de tomar um banho deu agora, viu, galera? Rapaz, limpinho demais. Pensa numa praia boa pra tu trazer as crianças, viu, sim? Boa demais pra tu trazer as crianças. Sossegado ali, tem um hotel ali. Hotel de luxo, o pessoal fica sentado por aqui, se divertindo, curtindo bem a vida. Ali tem um muro ali, que eu já mostrei aqui no outro vídeo, que a maré já derrubou tudo por aqui, né? Fica encostado por aqui. E aí você vai vendo aí o pessoal sentado aqui na praia, se divertindo. É top demais essa praia, vice. E o pessoal fica sentado por aqui, ó. Só a visão que eles têm é essa aqui. Olha que mazão azul, né? Top demais, o paizão ali dando banho na criança ali, ó. Beleza, filho? É maravilhoso demais, velho. Chega a estar azulzinho, é isso mesmo, galera. Chega a estar azulzinho, bonito demais. Essa barreira aqui, eu ficava bem largo aqui, né? Ficava bem largo e o pé do coco ali, ó, já desceu ali. E aqui também o muro já teve que ser feito também por conta da maré alta, né? Eu tenho até um vídeo aqui que eu passei aqui. Foi difícil botar aquelas barricadas já ali, mas o muro já está descendo tudo ali. É, por conta da maré alta também chegou por aqui, né? Eles até que começaram a obra aqui, ó. Mas, tipo, já tá arriando tudo, o muro tá ali quebrado ali também. Tentaram colocar aqui essa barricada aqui, porque pra lá já foi feito, né? Esse muro aqui quebrou tudo. E você vai vendo que pra cá tá desse jeito aí tudo estragado. Então, o avanço do mar chegou também por aqui. E vamos embora. Vamos acompanhar, vamos mais um pouco lá pra frente, que lá na frente é que tem gente, galera. Gente demais, olha a cor dessa água, a coloração dessa água, olha aí. Bem limpinho, velho. Tudo bom, filho? Mora onde? Quer aparecer? Quer não? Muita gente não quer aparecer, tem vergonha. Mas fica assim, ó, que maravilha, velho. Olha a coloração dessa água. Meu Deus do céu, agora som é boia. Som é boia. Eu vou até dar uma saidinha aqui. Tudo bem? Olha só, menino, top demais, velho. Olha isso. Agora som é boia. Olha isso, a coloração dessa água. Eu vou trazer você aqui só pra você ver o espetáculo, né? Olha isso. Menino, maravilha, velho. Top demais. Meu Deus. Tem que estar cobrindo ali aquele som, porque o som tá invadindo ali, velho. Agora som, a gente que trabalha com pro YouTube, tem essa questão do direito autoral, né?
E a gente, tipo, não pode não tá colocando música no da direito autoral. Mas, menino, tô encantado, velho. Olha isso. Menino, limpinho, limpinho, ó. Dá pra ver até os peixinhos passando por aqui, ó. E eu vou desbravando mesmo por aqui por dentro, que eu gosto de explorar mesmo, né? Olha isso, bem limpinho, velho. Dá pra ver até os peixinhos andando. Limpinho demais, dá pra ver os peixinhos andando, ó. Então, galera, isso aqui é top demais. É uma visão que, meu Deus do céu, véio. E você vai girando comigo, ó. E a gente veio de lá do Manguinho, mas ainda tem muito mais pra gente mostrar, né? Uma praia bem diferente, né? Forma aqui esse Recife aqui, ó. Bem natural mesmo esse Recife aqui. Vamos embora, vamos mostrar mais, né? Maravilha, o pessoal aproveita bastante aí tomando banho. É top demais isso aqui, ó. Menino, olha isso. Maravilhoso, né? Tem ali aquelas estruturas que ficam por ali, mas agora com a maré baixa, já fica ali quase que meio que sem faixa de areia, porque o avanço do mar tá chegando também por aqui, né? Beleza, parceiro? Então você vai vendo que é maravilhoso demais tudo isso aqui. É uma benção de Deus. E você vai vendo que é top demais isso aqui. É uma praia pra criançada. A criançada agradece, né? É uma praia bem sossegada. Tudo bom, filho? Vocês são de onde? Esse aqui do chapéu. Olha, eles estão dizendo que é de Recife. Qual o bairro lá? Ah, é do Jordão, né? Ah, de Jaboatão, é? Ah, eles são de Jaboatão, dos Guararapes, rapaz. Também vieram aqui. Soltar vocês ou veio mais alguém? Tem muita gente que segue nosso canal aí, de Jaboatão dos Guararapes. Aquele abraço pra todo mundo de Jaboatão dos Guararapes. Tem gente aqui representando também Jaboatão dos Guararapes aqui. Obrigado, viu? É guia oficial. Se quiser acompanhar, 6 horas sai, viu? Então você vai vendo aí, pessoal, que o pessoal fica aproveitando bastante aí, brincando de bola, a criançada agradece. Eu vou adiantar mais um pouco aqui, porque lá na frente, pessoal, fica aí, tem muita coisa aqui pra gente mostrar hoje aqui. A família vem completa, fica aí, atrás aí, o, entendeu, seu culo, hein? Tudo bom, meu velho? Aí o pessoal aproveita bastante aí, top demais, rapaz. Ali, ó. Tá os pescadores que ficam ali, admirando ali, toda praia que a gente vai sempre tem pescadores, né? Isso é maravilha demais. É o contraste da nossa praia, né? Vamos embora, vamos dar mais uma volta aí. E você vai vendo que isso aqui pra criança é bom demais. Tu trazer tua criança pra um lugar desse aqui, é uma praia sossegada, tá livre de tubarão, tá livre de tudo. Fica sossegado aqui. Faz uma visita aqui na praia de Enseada dos Corais, que tu não vai se arrepender não, parceiro. E eu tô andando por dentro da água toda hora. O pessoal fica aí, ó. Pegado. Aqui sim, a água é bem quentinha, ó. Top demais, maravilha, velho. As crianças agradecem, como eu falo, né? E eu peguei aqui os corais de novo. Eu gosto de andar pelos corais, velho. Eu gosto de andar pelos corais. Tá gostando do vídeo aí, galera? Compartilha o vídeo aí. Deixa teu like aí, beleza? É uma forma de você ajudar o nosso canal. Vamos embora, vamos dar mais uma voltinha por aqui, que isso aqui tudo é lindo. Conta pra mim de onde você tá vendo esse vídeo, né? Em que cidade a proporção desse vídeo tá chegando. Meu Deus do céu, olha isso. Olha isso. Menino, que maravilha, velho. Tudo isso foi Deus que proporcionou. É lindo demais. Cada vez que a gente se aproxima, mais azul vai ficando. A maré tá enchendo, como eu já falei. Vai estar bem cheio, 2h24 da tarde. Nesse momento é meio-dia. Lá para as 2 horas tá bem cheinha. Que vai dar 2.0, né? 2 horas da tarde vai dar 2.0 a maré. O ponto mais baixo, como eu já falei. Hoje é domingo 29. Foi 8 horas 11 minutos. Olha isso. Muito top, velho. Agora som. Som é bom, não dá nem para andar muito ali na areia, porque tem muito som, né? E som dá direito autoral, né? Tá dando apoio aí, filha? E hoje, tá tranquilo aqui? Está controlado. Controlado. Tranquilo, nunca, né? Nunca, né? Na última vez que eu vim aqui, teve ali um afogamento. Não sei se você acompanhou. Acompanhei, você filmou, não foi? Foi, eu filmei ali. Vou lá, galera, é. Foi lá. Quer aparecer, não? Pode ser, tem problema nenhum, não. Então, hoje tá tranquilo? Como é que tá? Sempre é corrido?
Tá controlado, tranquilo. Nunca é tranquilo. Justamente, nunca é tranquilo. Onde tem criança, pessoas que vêm de fora para conhecer o nosso mar, a nossa parte turística, a gente tem que estar sempre preservando e orientando. Os cuidados é maior. Isso, sempre prevenção, ó, sempre aqui. Primeiro lugar, né? Sempre. Obrigado, viu? Bom trabalho para você, viu? Aí as criançadas agradecem aqui, ó, né? Muito bom, forma aqui essas micro piscinas naturais aqui, as crianças agradecem. Isso é bom demais, prazeroso, né, rapaz? Isso é um paraíso que muitas vezes a gente mora pertinho e a gente diz, não, Pernambuco é rico demais, rapaz, olha isso. Todo canto, né, o pessoal vem, se diverte como pode. Isso aqui é lindo demais, é prazeroso, né? Olha isso. Rapaz, é só coral daqui até lá na frente, por isso que o nome. E aí, ó, o pessoal fica aproveitando aqui, ó, forma aqui essas mico pequena aqui, né, piscina aqui. A água tá enchendo a maré, aí vai enchendo aqui essas bolsas de piscina aqui, e o pessoal vai aproveitando aqui, ó. Tudo natural aí, ó. Não pagamos nada por isso, foi Papai do Céu que proporcionou tudo isso pra gente. E quando você vira pro lado de cá, tá aqui, ó. Quando ela tá baixinha mesmo, forma aqui, ó, outra piscina natural aqui, que isso aqui é lindo demais. Você tá doido, velho. É top demais isso aqui. Lá na frente, daqui pra lá agora, já pode ter certeza. Daqui pra frente agora já pode ter certeza que é Gaibu daqui pra frente agora, né? Então a gente já vai acompanhando aqui. Que o pessoal fica ali, ó, tranquilo ali, ó, não tem nenhum problema, né? Olha isso. Maravilha, rapaz. Ali em cima que fica ali os condomínios, as pousadas, né? Ali fica ali as pousadas de luxo ali. E você vai vendo que a gente veio daquele trecho, de lá de frente, né? É, ou seja, lá de trás, porque para frente a gente tá indo. A gente veio de lá, de Estrada dos Corais. E a partir desse ponto para cá aqui agora, a gente já pode considerar que é Gaibu. Então é uma divisa da praia, que para lá, voltando de onde a gente veio, é Estrada dos Corais. A partir de agora é Gaibu, só para atualizar você aí, porque tem muita gente que só conhece isso aqui realmente, né, pro Gaibu, mas tem Estrada dos Corais que fica logo aqui pertinho. E você vai vendo que vai enchendo, né? Olha só que maravilha vai ficando, ó. Olha isso. Menina, água passando sobre os corais e o pessoal fica ali. Olha que maravilha ali, pessoal tomando banho ali. Que top, velho. Chique demais. E quando você vira, aí você vai vendo, o pessoal fica aqui por aqui, ó, acomodado, sentado, a maré tá enchendo, o pessoal é obrigado a se desfazer de onde tava e tem que ir recuando mais um pouco, né? Porque a maré tá enchendo. Mas tudo sob controle, assim como a socorrista, né, falou pra gente ali agora. Acompanha, fica aí, que a parte mais movimentada é lá na frente, pessoal. Lá parece farinha, hein? De tanta gente que tem, parceiro. Tem que pisar com cuidado aqui. Olha aqui como é que fica. E as criançadas agradecem, ó. Fica tudo por ali, ó. A água bem limpinha, transparente. Dá pra ver até o peixe. É. Tudo bom? E aqui você vai vendo. O pessoal toma banho. A água dá vontade de ir pra lá, velho. Porque a água, justamente... É isso aí, bem limpinho, galera. Olha isso. Bem limpinho, rapaz. Bem azulzinho, bem limpinha a água, velho. Você tá doido, velho. E aqui é os corais, ó. Eu tô andando um pouco mais afastado dali. Ali fica as estruturas mesmo. O pessoal fica tudo ali acomodado. Olha que pé de coco destacando ali, né? E você vai vendo que a gente veio de lá. Olha só, deixa eu dar um close aqui. Olha isso. Gente demais, né? Olha isso. Top demais, rapaz. Isso é Gaibu, hein? Aproveita, já deixa teu like aí, se inscreve no canal, fechou? Se você não é inscrito ainda, guia oficial. Viajou aí 25 km aí para trazer esse conteúdo diferenciado para você aí, que gosta do guia oficial, sempre a gente atualizando, trazendo vídeo novo para cá pro canal. Isso é maravilhoso demais, ali tá a bandeira do nosso time de Pernambuco, né? A você que tá fora do estado aí, essa praia fica aqui, no Cabo de Santo Agostinho. Isso mesmo, né? É o município do Cabo de Santo Agostinho, tudo bom? Mora onde? Mora onde? Oi? No R2, no Ibura? Rapaz, tem vídeo aqui também, já no canal do R2, no Ibura. Tá tu e quem? Tu e tua família, né? Cadê a família? Ah, tá ali? Tá ali a família ali, ó.
Quer aparecer? Tá o pessoal aqui da UR2 no Ibura. Eu tava dizendo pra ele que essa semana não tem aquele muro lá. Essa semana eu tenho um drone, tá aqui, eu vou até filmar aqui com o drone também. Aí eu filmei aquela fachada que o prefeito fez lá, ficou bonito demais aquilo ali, não foi não? Como é seu nome? Joelson. Joelson, é do Ibura, da UR2, ele falou, né? É seu neto, né? Hã? Ibura, meu amor. Aí, Ibura, meu amor, esse mesmo, tá lá. Tá no meu Instagram, se tu quiser ver, tá no Instagram. É esse aí. Tá recentemente o vídeo que eu fui lá do muro, ficou bonito demais de drone, vi de cima, viu sim? Mas tá bonito, muito obrigado aí, se divirta bastante, tá bom? Hoje, 6 horas esse vídeo no YouTube. Então tá aí o pessoal, cadê o molequinho? Obrigado, viu? Aí tá o pessoal aí, né? A gente sempre trocando aquelas ideias aqui com o pessoal na praia, né? O pessoal vieram ver essa maravilha aqui, as criançadas também agradecem ali. Isso é top demais. Agora a mesa aqui, meu parceiro, eu vou dizer um negócio a tu. Olha isso. Olha a mesa como é que tá. Menino, parecendo formigueiro, não tem espaço pra nada, cheio de gente, parceiro. É gente até de óculos, meu parceiro. Olha isso. Gente, gente. Deixa eu dar uma voltinha aqui pra você ver. Olha isso. Vamos dar uma voltinha por aqui por dentro pra você ver. Olha isso. Não tem espaço pra nada, ó. Muita gente na praia hoje. Vieram se divertir, olha só, gente demais, parceiro, pra isso, menino, gente demais, ó, tá lotado, lotado de verdade hoje, ó, menino, gente demais, parceiro, olha isso, meu Deus do céu, velho, gente demais, velho, eu entrei ali, saí rapidinho, mas tá aí o pessoal aí se divertindo bastante, gente demais, velho. Muita gente, velho. Olha isso. Olha só. Eita, a gente tá até de óculos. Vamos embora. Vamos andar mais um pouquinho aí. O pessoal vem do Recife pra cá se divertir, né? Uma praia diferenciada. E a água já tá chegando aqui na mesa. Vai dar 2.0. Vai dar 2.0, 2h30 da tarde, pessoal. A faixa de areia tá diminuindo. A maré tá enchendo. O avanço do mar também, né? Tá pegando por aqui. No outro vídeo que eu fiz aqui, lá na frente eu não consegui nem passar, hein? Agora é muito som, velho. Som demais. Impossibilitando de a gente andar mais calmo, mais lento. Agora, olha isso. Olha que a gente até... Meu Deus do céu, velho. Olha aí que a gente, pessoal. Gente demais, olha pra isso. E a maré tá enchendo, né? Olha só. Os cuidados aumentam, né? Lá na frente aqui ainda vai, porque lá na frente é mais aberto, né? Aí já não pode tomar o banho com bastante segurança, né? Mas tipo, esse trecho aqui, ainda tem ali os corais, como vocês estão vendo. Então pode ficar sossegado. As crianças também ficam aí. Olha só. A onda veio, já tá ali invadindo as cadeiras também, já tá enchendo. Mas você vai vendo aí as estruturas que é assim mesmo, pessoal. Cheio demais, lotado, né? Olha isso. Menino, pessoal, vem a Praia de Gaibu, hein? E aqui tá aquele churrasquinho aí. Churrasquinho maravilhoso, olha isso. Novinho, novinho, velho. Qual o preço, Rochedo? Qual o preço, Rochedo? 10,7. Ai, 10,7 aí, ó. Rapaz. Menino, agora pra cá tá ficando agitado mais já, viu, pessoal? Menina, a onda tá vindo que nem um bombom. Olha isso. Criançada agradece, véio. Agora, daqui em diante, agora os cuidados aumentam, né? Por conta do afogamento, essas coisas. Olha isso, mas tá lotado, gente demais, ó. Muita gente na praia. Tá aí. Você vai vendo que criança. Gente até de óculos, meu parceiro. Isso é Gaibu, hein? Nesse vídeo a gente apresentou duas praias. Essa é a dos corais, ficou pra trás. E daqui em diante agora é Gaibu. Há um trecho aí. Você vai vendo aí que... Olha só. Maravilha, filho. O pessoal aproveita bastante aí, ó. E aqui... Uma coisa que a gente não pode deixar de respeitar é isso aqui, ó. Né? É isso aí. É a faixa. A gente tem que respeitar porque não tem cabelo, filho. Água no umbigo, sinal de perigo. Olha isso. E o mar tá agitado, viu? Olha aí. Essa hora, olha a água onde já tá chegando, né? Vai ficando super agitado. E o que você vai vendo lá para trás foi o que a gente passou. Olha isso. Menino, tá um formigueiro só, pai.
Gente demais, olha isso. Menino, top demais, velho. E praia movimentada, o povo gosta, uma praia bem sossegada, tem piscina natural. O povo gosta. E a movimentação que você vai vendo é justamente isso aí, ó. Agora tem som demais, velho. Tem que estar falando alto para cobrir o som. Gente demais na praia de Gaibu hoje. Ali tem uma pousada super maravilhosa ali, ó. Pousada boa ali. Mais uma faixa. Olha a coloração da água. Olha só, bonita imagem. Tem mais uma placa aqui, ó. Daqui para lá agora é mar aberto. Não se pode mais brincar daqui para frente, porque na última vez que a gente veio aqui... Tá aí, eu vou deixar no final do vídeo aí. A gente fez um vídeo aqui, né? E eu presenciei em tempo real ali o pessoal se afogando ali da mesma família. Mas a gente registrou, deixou tudo registrado aí no canal. Aí eu vou deixar aqui no final do vídeo pra você acompanhar, tá bom? Top demais. Salve, parceiro! Aí, ó. Beleza, pi? Tranquilo. Aí, menino, água, olha a coloração da água. Top demais, rapaz. Isso é uma maravilha. Lá em cima daquele morro você tem uma visão maravilhosa, né? É o Alto de Gaibu, que o pessoal gosta muito de tirar foto ali, né? Mas o som incomoda demais. Muito som, velho. Aí vai tirando aí a paz e o sossego da gente que grava pro YouTube. Não podemos gravar, né? A gente vai dando uma volta, olha só que lindo aqui. Olha só. Tá brabo, hein? Olha só, tá vindo que nem um bombom a água, velho. E daqui pra lá que você viu aí, muita gente, velho. Gente demais. Mas o mar é lindo demais, velho. É outra coisa, é outro nível. Vamos embora. Vamos dar mais uma volta. Vamos dar mais uma volta aqui. Olha só. O mar tá bem azulzinho, velho. Bem azulzinho. O pessoal gosta, se diverte bastante. Mas dentro dos limites, daqui para lá agora é mar aberto. Eu sempre aviso, não recomendo você trazer criança e deixar justamente nesse trecho aqui. Daqui para lá agora é mar aberto. As ondas ficam tudo super forte, ó. Olha só como é que elas ficam, ó. Então você viu, né? Aquele trecho de lá de trás, de Enseada dos Corais, é bem mais tranquilo. Mas aqui já é um pouco mais brabo, né? Você vai vendo que já fica agitado bastante, né? Então não é muito bom, não. E você vai vendo, quem conhece Gaibu? Conta pra mim, quem conhece Gaibu? Vamos mudar um pouquinho de assunto agora aqui, para o assunto do avanço do mar. Olha a faixa de areia que tem, dali ó, pra cá, porque o mar ainda tá enchendo, né? Esse momento é meio dia, e o mar vai estar cheio mesmo 2h10 da tarde, então tem tempo demais, é suficiente pra maré chegar ali ó, rapidão, acaba a faixa de areia também. Essa festa vai se acabar 2h da tarde, porque a maré já tá chegando aí, filho. Tá chegando com força, o mar tá agitado, quer espaço. E tá muito tudo azulzinho ali, olha isso, velho. Muito, muito, muito bonito o mar, velho. A água pro lado de cá, né, tem uma coloração mais bonita. Olha só. Agora tem que voltar. Se eu fosse esse pessoal aí, eu voltava mais um pouquinho. Eu voltava mesmo. Eu voltava mais um pouquinho, porque daqui pra lá agora é mais aberto, né? Tá gostando do vídeo? Deixa teu like e aqui você ainda pode comer aquele camarãozinho. Olha aqui o cara vendendo aqui também. Ó o caranguejo, isso é caranguejo? É gaiamum, né? O gaiamum, olha isso. Olha isso. Gaiamum, filho. Meu Deus. Qual o preço do gaiamum, irmão? Tá bastante preço. Zero. Obrigado, viu? Bem simpático ali vendendo o ganha-mum. Mas top demais. Tem aqui as estruturas onde você pode também ficar por ali sentado. E já pode também pedir tua água de coco. Tem de tudo aqui. Passa camarão. Passa tudo aqui pra tu comer, pai. Pode tomar tua cervejinha sossegada. E a faixa de areia, galera. Vai observando. E aqui tem mais um aviso, né? A corrente marítima aqui é meia forte. E você vai vendo que o mar também aqui, olha isso. Agitado. E a faixa de areia você vê que vai sumindo, né? Já encostou. Como vocês estão vendo ali, é o muro, né? Ali já é o muro. E a faixa de areia já tá molhando aqui, ó. Ou seja, 2h da tarde tá batendo ali no muro ali, valendo ali. E tu viu de onde a gente veio, né? A gente veio de longe, velho. Já vamos chegando aqui. Que maravilha. Vai cada casa ali, né? Mas daqui uns dias também essas casas aí, né? Você sabe o que é que vai acontecer, né? Feito lá em pau amarelo, né?
As casas tudo bonitas dessas, sem contar que... Sem contar que isso aqui vai ficar tudo pra trás, essas mansões aí. A gente vai aqui conversar ali com as famílias ali que tá ali. Vamos dar uma atenção aqui pra eles aqui. Que vieram aqui também. Boa tarde, tudo bem? São de onde? Ai, de Jaboatão, meus conterrâneos, tá aqui na Praia de Gaibua. De Jaboatão dos Guararapes, eu, Júnior do Peso, sempre representa Jaboatão, Recife também. E o pessoal vieram... Já viu já? Já, né? Ó, que maravilha, são inscritos do canal também, do Instagram, não? Pronto, como é teu nome aí? Vamos começar por ele. Como é teu nome? Meu nome é Nildo. Ah, Nildo. E o meu chefe ali, o patrão que tá pagando tudo ali? Djalma. Ah, Djalma. Djalma tá gastando aqui, né? Tá pagando pra todo mundo Djalma, né? Vai, vai. Como é seu nome? A senhora é esposa desse ou daquele? Esposa desse daqui. E essa é a tua, né? E esse daqui? É o filho, o neto, é o sobrinho? Filho, e esse daqui? Filho desse. Qual é o teu nome? Rafael. Tudo bem, Rafael? Tu estuda onde? No Rodolfo, é? Salesiano. Hã? Salesiano. Ah, no Salesiano. Ó, muito obrigado, viu? Se divirta muito bem aí. 6 horas da noite, essa família vai aparecer no canal do Guia Oficial, diretamente de Jaboatão dos Guararapes. Aí, ó, na Praia de Gaibu, Jaboatão dos Guararapes. Vieram aqui apresentar aqui, né? Jaboatão dos Guararapes. Que família linda, né? Parabéns aí, já é inscrito aí do nosso canal. É bom demais ele dizer que já assistiu vários vídeos aqui do canal e o pessoal vai conhecendo aí o trabalho do Guia Oficial. Isso é bom demais. Ali, ó, tem mais uma família que fica ali, ó. Né? E o pessoal daqui pra frente agora se reúne, bota pra mais de 50 mesas ali pra juntar a família, porque é grande. Ah, pai, é gente até de óculos, meu parceiro. Olha só. Olha, mais uma faixa aqui, ó. Né? Tem que respeitar porque a água já tá chegando aqui. E ali tá a mesa e a água já vai chegando aqui, ó. Isso quer dizer que faixa de areia tá bem pouquinha pra cá e vai imprensando. Lembra de Boa Viagem, né? Que a faixa de areia começa de um jeito e termina de outro. E a gente vai dar uma voltinha por aqui pra acompanhar a movimentação do povo por aqui. Tem que andar bem baixinho porque o pessoal, né? Fica acomodado nas mesas por aqui, olha isso. Tá cheio demais, tem gente, olha a mesa como é que fica. Gente demais, velho, olha isso. Muita gente hoje na praia, né? O solzão tá bom, o pessoal aproveitou bastante, né? Olha isso. Gente demais, velho. Muita família vieram hoje pra praia. Agora som é boia, eu já vou saindo. Ainda tem aquele caldinho aqui maravilhoso aqui, é tudo bom, Vi? Mais caldinho ali, ó. Oi? O canal é esse aqui, viu? Olha. Qual o preço do caldinho? Faz logo tua propaganda aí. 10 e 12. Tem de que, parceiro? Caldinho aí. Sexta, sábado e domingo aqui. Aí, ó. Poxa. Como é teu nome? Júnior do Caldinho. Top. Valeu, Júnior. Aí tá aí, pessoal. Né? Gente demais. E a gente tá caminhando por aqui, seguindo. Ali ainda tem mais caldinho ali, ó. O menino sempre perdendo caldinho aí. Ah, por aí, hoje tá top demais, gente demais, deixando essa praia, esse contraste maravilhoso. Olha a cor dessa água, vai vendo a cor da água, parceiro, esqueça tudo, velho. Tá doido, velho, muito bonito, né? Agora, galera, deixa eu lembrar de novo, eu vou e volto. A faixa de areia aqui, você sabe que tá sumindo, né? Olha a faixa de areia, tá indo embora, filho. Aqui ainda tem aqui, ó, o menino faz aqui, um arrumadinho, tudo bem, filho? O menino faz um arrumadinho ali, o som tá virado na morrinha, eu tenho que passar correndo. Muito maravilhoso, olha isso. Que top, velho. Eu pergunto a você se você já tinha vindo nessa praia, conta pra mim. Olha a onda, olha a onda. Chegou brincando não, filho, foi sério, hein. Chegou valendo a onda aqui, ó. Ali tá as pousadas, né. Naquela parte de cima ali tá as pousadas. Aí o pessoal vem pra cá, fica hospedado aqui, passa final de semana por aqui. Tem uns pequenos corais por aqui, ó. Já já tá tudo coberto. E esse trecho aqui é tudo mais aberto. Aquele casal que tá lá embaixo ali deve estar se arriscando bastante. A gente já veio daquela altura ali, né? E você vai vendo que o mar aberto tem que ficar no rasinho. Olha as estruturas, né? Cada casa bonita ali. Saber que isso aí também vai. Saber que isso aí também vai complicar, né? Porque o avanço do mar, sinceramente, véio, o avanço do mar vai chegar e essas casas aí, ó, cada casa bonita danada, vai ficar tudo para trás. Porque, olha só, começou a encher agora 2.0 e a maré já chegou aqui. Imagina, velho. Agora o som invade. Pra gente que trabalha no YouTube, não pode nem entrar debaixo das mesas, né? Porque
o som invade. Agora tá tudo lotado, cheio de gente. Muita gente hoje veio pra Praia de Gaibu. É isso. Gente demais, velho. Muita gente veio, ó. A mesma família, com certeza, aí, ó, vieram visitar a praia aqui. E as mesas ficam tudo lotadas. Com mais de 50 pessoas da mesma família na praia. Menino, gente demais na praia, velho. E aqui tá o pessoal do Salva Vida aí, ó. É, dando aquela atenção aqui, de olho no pessoal, porque na última vez quando eu vim, né, eu já falei pra você que esse trecho aqui é muito bonito, né? O pessoal aproveita, vai ali em cima pra fazer sempre foto ali em cima, na parte mais alta. E é bonito demais. Eu já ia ali, mas ali tem som demais. E aqui fica aqui essa bacia aqui, ó. Top demais, né? A água dispensa comentário, filho. É bem azulzinho, ó. Dá pra ver Jaboatão, Recife, no finalzinho lá embaixo. Mas é isso aí, ó. Menino, bem azulzinho, velho. Olha a cor dessa água. Olha isso. Bem limpinho, velho. O trecho da água todinha, véio. Tudo assim, bem limpinho, velho. Esqueça tudo, olha isso. Maravilha, né, não? Água na canela, bem quentinha. 29 graus hoje. O sol tá ali, ó. Olha aí o sol. Eita, que maravilha, velho. A gente veio daquele lugar lá, né? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. E aí, o que foi que você achou do vídeo? Gostou da praia? Maravilha, né? A praia é maravilhosa demais, é um cenário completamente diferente. A água é muito limpinha, olha isso. Tá bem quentinho, 29 graus, hoje é domingo, né? Nesse domingão aí o pessoal vinha aproveitar. O dia amanheceu meio que nublado, o sol apareceu, depois foi embora. Mas nesse momento vai dar 1 hora da tarde e o sol tá assim maravilhoso, fazendo que o pessoal aproveitasse bastante, né? Gostou do vídeo? Deixa teu like, se inscreve no canal, né, para fortalecer a gente aí. Muito obrigado. Viemos trazer hoje aqui uma praia diferente para você assistir aqui, que fica uma praia com 25 km do Recife. Você já chega aqui nessa praia, tanto de carro, tanto de ônibus. O acesso é bom para você vir. Com uma passagem apenas que você sai de lá do Recife, você já chega aqui. Isso dependendo dentro dos limites das 2 horas, porque uma passagem só conta até 2 horas. Se passar de mais de 2 horas, você é obrigado a pagar mais uma. Mas isso não vai deixar você de vir, porque tem terminal integrado lá no Cabo de Santo Agostinho, que você já vem-se embora pra cá, né? E já chega aqui nessa maravilha. Mas se você é um cara que tem seu carro, sua moto, né, seu meio de transporte para chegar a essa praia aqui, tu não vai se arrepender, porque aqui é maravilhoso demais, como tá tudo registrado nas imagens aí, beleza? Obrigado pelo carinho de cada um de você que ficou aí, para todos os estados, para todo você que tá aí, seguidor do Guia Oficial, aquele abraço, né? Muito obrigado.
do Rio de Janeiro, São Paulo, Pernambuco, Jaboatão, Olinda, muito obrigado pelo carinho de vocês, tá sempre curtindo, se divertindo aqui no canal do Guia Oficial. Muito obrigado, deixa teu like, se inscreve no canal, até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus. Tchau, obrigado, até o próximo vídeo, valeu!